Salve galera, pra quem não conhece, sou o Douglas, FWM, e hoje tô com o Rai aí, né, não, mano? Vamos estourar tudo. Estourar o bíceps. Hoje o treino vai ser de bíceps insano, deixar ele grande. Dá pra ver que ele nem tá no pump ainda, vamos ver como vai ficar no final do treino, né, não, mano? Preparado? Tá rasgando tudo, fibra estourada até umas horas. Ixi Maria. Mas quem tá curtindo também, né, se inscreve no canal, deixa aquele like. Ativa o sininho para não perder nenhuma notificação dos treinos. E todo dia tem treino novo para vocês. E pronto ou não, vamos estourar tudo. E vamos que vamos. Vamos começar na rosca direta, beleza? Vamos zerar. Boa! Dezinha, mano. E aí, é isso? Tá louco? Achei que ia subir mais não. Começa a cair. Galera, a gente tá iniciando aí o treino, beleza? O Rai tá fazendo com 15 quilos de anilha, mas deve ter uns 5 a quase 7 quilos de barra. Então o total vai dar uns 34, 35 quilos. O meu tá com 20 quilos de anilha. Então a cada 10 movimentos a tendência é chegar a 10. Porque a gente tá buscando a hipertrofia, trabalhar força mesmo, força bruta. Então a gente pode falhar no meio da série. É errado? Não. Porque esse é o nosso objetivo realmente. Só não podemos trazer e bater no peito, porque não vai ter ênfase mais nenhuma no bíceps. Você apenas está elevando o cotovelo, trazendo aqui para cima, fazendo um movimento que não vai ter utilidade. E vamos lá, aí destruiu. Agora é minha vez de sofrer de novo. Vou virar aqui para vocês verem. Três, quatro. Conta aí, Rai. Seis. 7, 8, 9, 10. Não dá pra sustentar fazer esse movimento tirando, é muita carga. Tem que descer pra tirar, que é uma pausa que a gente tem, o músculo recuperar. E a gente manda já na sequência. 100%. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Solte um lado, nem subiu, mano.
1. 2. 3. 4. 5. Boa, mano. Sei que alguém vai falar, pô, isso é bobo, não. Porque acontece, mesmo a gente jogando, a gente tá mantendo toda a ênfase no bíceps durante o movimento. A gente dá uma leve impulsionada, segura e desce. Mas segurando o peso também na descida. A gente apenas dá uma roubada consciente. A gente tem ciência que a gente tá roubando realmente, porém... é uma roubada consciente, ou seja, a gente tem ciência que a gente vai trabalhar o bíceps usando esse roubo também. Outra coisa que alguém pode também comentar: Doga, mas se eu falei com essas cargas aí eu vou estourar meu bíceps. Entenda que o movimento é livre. A partir do momento que você começar a sentir alguma coisa, é hora de você parar o treino e segurar, porque ali o corpo já avisou. Então no cara a gente tá fazendo no limite, porém é um limite também consciente, a gente não tá fazendo nada absurdamente. O músculo tá livre em si, ele não tá travado, não estamos buscando o máximo do alongamento do bíceps, apenas movimento curto, trabalhando a parte de força. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Tá preuga, tá tudo ardendo. Realmente esse movimento estoura, mano. Nossa senhora. Um. Querendo fadigar o máximo possível e dar aquela hipertrofia monstro. Então 4 séries para nós vai ser um sacrifício absurdo. Galera, quem tá curtindo também, não perde o vídeo. Fica até o final porque o vídeo tá sensacional. E vai ter mais dois exercícios que vocês podem fazer em casa. É variação que a gente vai trabalhar entre musculação, calistenia e treino em casa, beleza? São três movimentos totalmente que você não vai achar em qualquer lugar. Então fica até o final para ver o que vai acontecer ainda. Let's rock! Tá difícil, eu tô com medo de terminar esse treino.
Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove e dez. Mano do céu, tá difícil demais. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, não tá fácil não. Agora vem o raio sofrer. Dois. Cinco, seis, sete, oito, nove, dez, mano, pensa dez. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, boa, mano, dez, isso aí. Você vê, né? O vício é tão grande que a gente acabou colocando o peso de volta, né? Eu parei. Mas aqui a gente zerou. Vamos fazer o treino 2. Treino 2, galera. Câmera, se quiser mudar de lugar, pode mudar. Treino 2. A gente vai trabalhar bíceps também, ok? Trazendo. Estamos usando o quê? Um elástico, uma barra para dar um suporte e uma corda que eu achei na rua para fazer esse treino. Tava vendo no trabalho, vou explicar da corda. Tava vendo no trabalho, vi um negócio sobre. Eu falei, mano, não é uma cobra não, então vou pegar. Vai ter uma utilidade um dia e acabou sendo muito útil, mano. Então puxei, ó. Percebe que agora eu amplio o movimento completo, ó. Fazendo rotação, trazendo no martelo, ó. Agora é só vez, ó. 10 movimentos. Pode estourar tudo, mano. Super legal para quem gosta de treinar com elástico ou quem nunca treinou também um elástico. Acontece, quanto mais próximo, mais fácil é o movimento, porque ele não vai ter tração. Ou seja, se eu dou uns dois, três passos para trás, o nível de dificuldade ele vai aumentando.
Dezinha. Finalizou. Então eu peguei normal, ó. Puxei. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. Dezinho. E é hora de trocar. Vamos ver o Rai sofrer. Uma foi cinco. Tá bom. Mano. Câmera, pega dali, por favor. Vamos fazer aqui invertido, vocês veem. Mas a pegada não vai mudar nada. Já era. Agora a vez do Rai.
demais, né, mano? O braço, vocês não entendem, cara. Tá moído, moído no último. E vamos finalizar isso aqui com chave de ouro. Já era, falei já, mano. Finalizado. Galera, primeiramente aí agradecer a nosso cameraman, né, que sempre tá ajudando a gente, fazendo um vídeo top, e graças também a ele, a ela, né, na verdade, ele sempre tá ajudando a gente tá conseguindo fazer vários conteúdos bacanas, então muito obrigado por ajudar a gente sempre e fazer nossos vídeos ficar mais da hora, né, mano? Querendo ou não, quando ela tá ajudando a gente, o que acontece? A gente consegue ter uma liberdade maior de treino, explicar, mostrar na íntegra, trazendo um conteúdo melhor pra vocês. Então, muito obrigado por estar ajudando a gente sempre, fazendo o nosso treino ficar pesado, né, mano? Até o máximo. Que hoje, na moral, foi fantástico. Dá pra ver o pano. O treininho de bíceps foi insano. Olha o tamanho do volume, cara. Ficou insano. Quer falar alguma coisa aí, câmera? É nóis. Tamo junto. Estourando, né, mano? Vai falar alguma coisa, Rai? Chefe da WM. Pouca coisa pra falar. Treino pesado e meter o shape. Se inscreve no canal. Deixa aquele like. Ativa o sininho. E compartilha pra galera poder treinar e meter aquele braço gigante e o shape ficar em forma, porque daqui a pouco o verão tá aí, quero ver vocês sarado também, sacando a capa e estourando tudo, né, mano? WM, estoura!